Cada vez que fizermos um caminho, é com estilo diferente, ok? Continua, outro, agora outro, outro, outra forma de caminhar, outra forma, outra, vocês inventam, bora. Thank you.
tornar uma coisa mais complexa, não vais conseguir fazer nem bem nenhuma delas. Estás a ver? Porque vais estar a pensar, estou a pensar na mão, mas agora já não estás a pensar na mão porque já não tens ideias. Pensar no pé. Ah, agora já estou a falar, agora vou também ter o ombro, em vez de usar para mais uma. Estás a ver? Então, em vez de tu aprofundares uma coisa e ires atrás, procurares respostas, procurares soluções, e pá, já sei mais o que é que queres fazer, mas continuas a explorar, até que as coisas apareçam, se elas vão acabar por aparecer, se continuas a procurá-las, elas vão sempre aparecer. Se tu dizes procurar, elas aparecem. Porque já disseste para ti próprio, elas não se fazem. Já disseste que não vais capaz de fazer o que vão aparecer. Agora, se tu não vais procurar, não vais aparecer. Ok? Ok. Diz. Podemos fazer em grupo? Não. É individual. Está bem? Ok. Então, é um exercício mesmo individual. É. Cada um tem o seu movimento, tem a sua forma de sentir a música, tem a sua forma de ouvir, gosta mais daquela, outro gosta mais da outra. Uns mexem-se melhor em cima, outros mexem-se melhor em baixo, uns são mais coordenados, outros são mais criativos. É fixe essa diversidade, essa diferença. Por isso é que a gente vai fazer um pouquinho. Um pouquinho do outro mundo. Não, então. Escolhas a nau, é a nau e fica assim. Escolhas o pé, é o pé e fica assim. Escolhas o barato, está bem? Já? Querem esta música? Para explorar?